Jeremias 47. A palavra do Senhor veio a Jeremias o profeta acerca dos filisteus antes que Faraó ferisse a Gaza. Assim diz o Senhor: eis que o norte levanta as águas e tornar-se-ão na torrente transbordante, e alagarão a terra e quanto há nela, a cidade e aos que nela habitam. Homens clamarão de todos os habitantes da terra, uivarão. O ruído estrepidoso das unhas dos seus fortes cavalos, dos barulhos dos carros e os estrondos das rodas. Nos países não atendem aos filhos. Os pais não atendem aos filhos por causa da fraqueza das mãos, e por causa do dia que vem destruir a todos os filisteus, para cortar de Tiro, de Sidrom, de todo o resto que socorra, pois o Senhor destruirá os filisteus. O resto da ilha de Caportou e a calvície da vinda sobre Gaza, que foi desarraigada a Selom, bem como o resto do seu vale, até quando te sagarás a espada do Senhor, até quando deixarás de pousar. Volta para a tua bainha e descansa e aquieta-te. Como podes estar quieta se o Senhor te deu uma ordem? Corta Selom e corta litoral, e o que ela enviou. Jeremias 48. Acerca de Moabe, assim diz o Senhor dos Exércitos de Israel: ai, Nebo, porque foi destruída, envergonhada em Quintataim, já tomada, Misagabe, envergonhada e espantada. O louvor de Moabe já não existe mais. E és bom, proteja o mal contra ela, dizendo: vinde, extermine-no-la, para que não mais seja nação. Também tu, Madimem, serás destruída a espada e te perseguirá. Voz do grito de Omamaim, ruína da grande destruição. Está destruído Moabe, dos teus filhinhos fizeram para ouvir o clamor. Pois subiu a de Lute, eles subirão como choro contínuo, porque descia de Oronaim e ouviram a angústia do grito da destruição. Fugi, salvar a vossa vida, sede como asno selvagem no deserto, pois quando confiaste nas tuas obras e nos teus tesouros, também tu serás tomada, e queimarás e sairás para o cativeiro, e os teus sacerdotes e os teus príncipes juntamente, porque virá o destruidor sobre cada uma das cidades, e nenhuma escapará, e se perceberá no vale, e destruirá-se-á a planície, como disse o Senhor. Das asas de Moabe, porque voa até voando sairá, e as suas cidades se tornarão desolação sem habitante. Maldito aquele que fez a obra do Senhor negligentemente, maldito aquele que venda do sangue a espada. Moabe tem estado sossegado desde a sua mocidade, e tem repousado como vinho sobre as fezes. Não foi deitado de vasilha em vasilha, nem foi cativeiro, por isso permanece nele ao seu sabor e ao seu cheiro não se altera. Portanto, eis que vem dias, diz o Senhor, em que enviarei derramadores, o que derramarão e despejarão as suas vasilhas, e despedaçarão os seus jarros. E Moabe será envergonhada a Quemós, como se envergonhou da casa de Israel, a Betel, a sua confiança. Como direis, somos valentes e homens fortes para a guerra. Subiu o destruidor a Moabe das cidades e os seus mancebos escolhidos. E descerá a matança, diz o rei,
cujo nome do Senhor dos Exércitos. A calamidade de Moabe está perto e muito se apressa do seu mal. Condoei-vos deles todos que estáis ao redor, e todos os que sabeis o seu nome, dizei, como se quebrou a vara forte do cajado formoso. Desce da glória, senta no pó, ó morada, filho de Dilom, porque o destruidor de Moabe subiu contra tu e desfez as tuas fortalezas. Põe-te junto ao caminho e espia da morada de Roé. E perguntou ao que foge, ao que escapa, que sucedeu. Moabe está envergonhado, porque foi quebrantado. Uivai, gritai, anunciai a Armon que Moabe está destruído, e também o julgamento e vindo sobre a terra da planície, sobre Olom, Jarra, Mefaete, e sobre Dibon, Nebo, Bete, de Blataim, Quirataim, Bet Gamuim, Bet Memon, e sobre Querofte, Bozarra, e outras cidades da terra de Moabe, as longe e as de perto, que está cortado do poder de Moabe e quebrantado do seu braço, diz o Senhor. Embriagai, porque contra o Senhor se engrandeceu, e Moabe se revolverá no seu vômito, e ele também se tornará objeto de escárnio, pois não se tornou, também não se tornou, pois não se tornou também Israel objeto de escárnio para ti, porventura foi achado entre ladrões, para que sempre que falas dele, meneies a cabeça. Deixai as cidades e habitai o rochedo, os moradores de Moabe, e sede como a pomba que ania aos lados da boca da caverna. E temos ouvido a sabedoria de Moabe, que soberbismo das sobrancelhas do seu orgulho, da sua arrogância e altivez do seu coração. Eu conheço, diz o Senhor, a sua insolência, mas isso não é nada. Suas jactâncias têm afetuado, e por isso uivai por Moabe. Sim, gritarei em todo Moabe, e pelos homens de Quirés me lamentarei. Choro no maior que Jazan chora, chora-te-ei, ó vinde Simbama. E os teus ramos passarão ao mar, e chegarão até lá, e chegarão até o mar Jazer, mas o destruidor caiu sobre os teus frutos de varão, e sobre a tua vindima, e tirou-se, pois, a alegria e o regozijo no campo fértil, e a terra de Moabe, e fez o que o vinho cessasse dos lugares. Já não pisam uvas em júbilo, e brando não é o seu júbilo. O grito de Hesbom, Elealé, se ouve até Jaza, e faz ouvir a voz desde Zoar até Oranaim, e até Egiade, Celicia, pois também as águas do Mirim virão a ser uma desolação. Demais farei desaparecer de Moabe, diz o Senhor, aquele que sacrifica nos altos, e que me censa seus deuses, pois geme como flauta do meu coração, por Moabe como a flauta que geme no coração pelos homens, e que herede por abundância que ajudou e se perdeu, pois toda a cabeça é tosquiada, e toda a barba raspada, rapada, sobre todas as mãos que sajaduras, e sobre os lombos sacos, sobre todos os eirados de Moabe, e as suas ruas até um pranto geral, porque
Quebrei Moabe como um vaso que não agrada, diz o Senhor. Como está quebrantado como uivão, como virou Moabe essas costas, Moabe as costas envergonhadas. Assim se tornou Moabe objeto de escárnio e de espanto para que estão ao redor dele. Pois assim diz o Senhor: eis que alguém voará como águia e estenderá suas asas contra Moabe. Tomadas e serão as cidades ocupadas em fortaleza, e naquele dia será o coração dos valentes de Moabe, como o coração da mulher e as suas dores do parto. Moabe será destruído, para que não seja povo, porque se engrandeceu contra o Senhor. Teor de covos de laço sobre ti, ó morador do Moabe, diz o Senhor, porque fugi do temor e cairá a cova, e o que cai da cova ficará preso no laço. Pois trarei sobre ele, sobre Moabe, o ano do seu castigo, diz o Senhor. Os que fugiram ficaram parados sem forças à sombra de Resbom, mas o fogo saiu de Resbom e labaredas do meio do Sion, e devorou o fronte de Moabe até o alto da cabeça dos turbulentos. Ai de ti, Moabe, pareceu ao povo de Quermóis, pois os seus filhos foram levados cativos, tuas filhas para o cativeiro. Contudo, nos últimos dias restaurarei do cativeiro Moabe, diz o Senhor, até o juízo de Moabe.